Qual o segredo para conquistar a torcida do Flamengo, cara? É vontade, meu irmão. Se dedicar ao máximo à torcida. É dar carrinho. É jogar com amor, com vontade, que a torcida do Flamengo gosta disso. Ter disposição o tempo todo. Entendeu? Lutar até o final, que a torcida merece e você também. Ela reconhece isso. A tua vida mudou. Chegou? Depois que você passou pelo Flamengo, você virou o Iranildo do Flamengo para sempre. Iranildo do Flamengo. E o chuchu do Flamengo da Gávea. É mesmo, cara. Onde você passa? Onde eu Olha o Iranildo passo, do cara? Flamengo. Só lembra de Isso. Flamengo. Isso, só do Flamengo, cara. Não fica em cima do muro, não. Quem foi mais decisivo dentro da área? Quem foi mais matador? Túlio Maravilha ou Romário Gênio? Ser sincero pra você, desculpe tudo, mas Romário é Romário, cara. Romário dentro da área era um gênio. Meu pai no estacionamento ali na Gávea, sabe, hein? Aquele era apertadinho ali. Meu pai foi dar, dirigir, foi dar, rebater, bateu no carro do Romário, uma Porsche caindo. Logo E aí? do baixo, olha. Eu tava treinando, chega no treino, aí ele já avisou, Romário, bateu no seu carro. Eu chegando no vestiário, ela, sério, sentei, aí já falou, foi o pai do Chuchu que bateu no seu carro. Falei, meu Deus do céu. Falei, imagina pra consertar esse carro. Aí a conversa vai pra lá e me chama o Chuchu, pô, o que aconteceu aí, meu irmão? Seu pai bateu no carro, falei, pô, Romário, desculpa, como é que pode fazer? Fala o seguinte, tinha jogo contra o Vasco, se não me engano, 2 dias depois, me dá um passo aí. Meu irmão, Alan, todas as bocas eu pegava, toma, Romário, toma, Romário, toma, Romário. Mas brincando, fez dois. Eu paguei a dívida, meu irmão, a dívida morreu.